E que história foi aquela da lâmpada lá no pé deles, já? A lâmpada do jardim, pô. Queimou o pé deles, pô. A cara dele. sou pra caralho. <laughs> Tá maluco? Pô. Impera não mete ela. Se é. o imperador falou, é. é lei, é, irmão. É imperador, pô. pô. A lâmpada é a lâmpada do jardim, pô. O quente? cara foi andar descalço lá e encostou na lâmpada. Queimou. Pois é, cara. Nem pô. dá pra ver a lâmpada acesa, né? Pô, Porque não, ela mano. só fica quente quando ela tá acesa. Né? Então não dá pra ver que ela tá ali, né? Pô, mas ele, mas ele, tinha, ele tinha toda essa. Vou, vou, vou usar a palavra regalia, mas não é regalia. Porque todo mundo já conhecia o Adriano, era cria do Flamengo e resolvia, né, Zé? É, cara, eu não digo nem regalia, tipo assim, porque, entenda, ele treinava normal, só não treinava do tipo, dia que ele tava lá, não tem como, não vai e tal. Mas ia no clube, fazia lá uma banheira tal. E, cara, e todo mundo entendia isso, não tinha negócio de biquinho, não, tal. Ti, não tipo, que tinha, porque tinha uma galera meio complicada ali. Não, não, cara, se fazia, fazia escondido, tipo, na frente do grupo. Ou aquele negocinho que leve traz, aquelas Sim. coisas que eu não tinha, não, cara. E às vezes tinha assim, pô, Andrade, o que, que você acha de a gente esperar um pouquinho dos aqui? É, porque ah, os caras, da campo os caras, não sei o quê, contra-ataques, os caras são rápidos. A gente dialogava. Como todo Mas, treinador como pica, to... escuta é. também. Mas não que, pô, jogador que escalava, tá? nunca, nunca teve isso com ele, cara. Nunca teve E foi bom porque ele conheceu o imperador, sabia que quando ele precisava descansar dia de semana, ah, não, ele, né? Então, eu sabia que a inteligência é do cara, né? Ganhou o título. Pô, eu chegava lá, cadê o imperador? Meu irmão, tá lá na maca, deixa lá. <laughs> <Eu, risos> Dei, então, ele não, não vai jogar comigo. Então, não tinha isso, pô, eu não entendia, não. Deixa lá, à tarde ele treina. À tarde O Impera treinava normal, tranquilo, feliz da vida, forte. <laughs> cavalo aguenta, nem é, cavalo aguenta. Cavalo aguenta Mas gosta do negócio, né? Ah, gosta o muito. O Impera é bom né? demais, o Impera gosta do negócio. Ele gosta muito, cara. Ele ficou bolado contigo depois porque tu voltou pro. Pô, ficou puto comigo. Cara. É, sério mesmo? Sério, sério. Ficou puto comigo. Porque aí eu, eu liguei pra ele, né, cara? Eu vi, eu vi pro Vasco. <laughs> e aí eu cheguei no, procurando casa, enfim, aí tava sem carro. Eu, pô, falei, pô, Impera. Liguei pra ele, né? falei, irmão. É, me empresta um carro aí, que, pô... Meu, meu carro não chegou ainda, né? Da Bahia tal, enfim. e caralho, pô, você não tem vergonha, Você tá me ligando, rapaz, seu vagabundo. Como é que, você, que você fez isso comigo, rapaz? o que que eu fiz, cara? Ele cara, tu foi pro Vasco, cara. Pô, tu... Caralho, eu tô muito puto contigo. Não quero falar contigo não, moleque. tem que aí, tá maluco, cara? Não, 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 não vou falar contigo não. Falei, porra, cara. Não, vem aqui, pega o carro aqui, mas... Mas não vou falar contigo, não. Pode pegar o carro de casa lá. Pô, cheguei na casa dele aí, o primo dele que me atendeu não falou comigo. Ficou um mês sem falar comigo, é, cara. É sério? Só, só foi falar comigo depois de um mês, cara. falei, que isso, cara? Cláudio da Mironga, pô. Só pode ser fake, Cláudio da Mironga. <laughs> Como ele jogou com o Dodô no Botafogo, queria saber o seguinte: quem completou mais o Zé Roberto? Dodô ou Adriano? Pô, vocês também. Não mandou um real pra essa pergunta, não fez uma pergunta boa dessa. <laughs> não mandou nem real, não? Nem um real. Não ah, vou responder, não. Não cara. responde nada, pô. E aí, Dodô ou Adriano? Jogar, eu tô falando. Não tô falando melhor. Com o Zé Roberto ali que deu match. E e caixa, vai, igual sim, no Tinder. Cara, é. porra. Eu, eu vou com o Dodô porque a gente jogou mais tempo junto, né? Mas assim, com o Adriano também, a partir que o time encaixou ali, cara, foi. Pô. Foi muito bom também, cara. A gente sempre. Eu tô sempre com ele, né? A gente tá sempre batendo papo, eu e ele, o Pet, né, cara? A gente. A gente tava tomando um água de coco, né? <laughs> é, e a terra é plana, vai! <laughs> a gente tava tomando água de coco, eu e ele, o Pet. Eu acho que eu vi essa foto. E aí a gente até comentou, a gente falou: caramba, cara, se a gente dá sequência. Naquele time de 2009, se eu, por exemplo, se eu se eu, se eu fico no Flamengo, né? O Flamengo consegue, o Flamengo tentou até os minuto que eu ficasse ali, né? Que eu tava emprestado de volta. Se aquele time de dar sequência pra 2010, a gente, A Libertadores, a gente ia dar trabalho. Mas e aí desse Botafogo aí que você resolve é, assinar o um pré-contrato com a Alemanha, que era o direito teu, ficou afastado, voltou o Botafogo, é, quase foi campeão de novo, lembrou até um pouco o ano passado, aquele jogo com o Palmeiras. Aí tu vai a Alemanha e volta pro Flamengo. Aí chegou no Flamengo. Aí já era 2009. 2009. Aí era Imperador, Pet. Não, eu chego, eu chego primeiro do que é o Imperador. O Imperador chega depois. Você chega antes? Quem tinha lá quando você chegou? Quando eu cheguei era. Era eu. Emerson. Não, o Sheik chegou depois também, depois de mim. Depois chegou o Sheik. É, tinha, o Kleberson, né? O Kleb já tava. O Kleb jogava, demais, mano. jogava, demais, jogava demais. Jogava demais, jogava demais. É, depois que chega, chega o Adriano e pro final chega o Pet, né, cara? O Pet chega no, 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 no decorrer do campeonato, né? mas assim, cara, o Flamengo é diferente, né, cara? até a pressão da pressão. A, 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 a quando as coisas acontecem, é tudo diferente no Flamengo, né, cara? É outra coisa, né? É outra coisa, é outra situação, né? Não, e você pegou o time, aquele time ali. Que quando o Andrade assumiu, muita gente não levou fé, né? Não, não. Muita não. gente não levou fé. A gente, nós, nós mesmos dentro de campo, a gente falava, cara, vamos fazer um campeonato mais digno possível, mas. Porque chegou o um momento que a gente ganhava, ganhava, ganhava e não saía do lugar. É, e o, e o, e o São Paulo ou o Palmeiras? tava lá na frente, tava né? lá na frente. Esse cara, acho que estava 14 pontos. Era o era Palmeiras, né, João? Era o Palmeiras. Não, tava o Palmeiras, depois Atlético Mineiro, depois São Paulo. E ganhava, ganhava, ganhava e nada. Tinha de nada. A gente só começa a acreditar mesmo, a gente fala, caramba, agora chegamos, quando a gente ganha o Atlético Mineiro lá dentro. E a gente passa eles na tabela, isso. né? A gente fala, cara, agora a gente tá no bolo. Aí o grupo mesmo, porra, falou, cara, agora vai ser difícil, hein? E porque a gente tinha os confrontos diretos, né? Falou, cara, agora depende de nós, vamos pra dentro do homens. Mas tem uma história que você ficou no Flamengo por causa do Andrade, foi isso que o Andrade te segurou no Flamengo? É, na verdade, ali eu já tinha tido duas propostas né, para ir embora. Tive uma do Cruzeiro, que acertamos tudo, né? Eu acertei com o Cruzeiro, o Cruzeiro acertou com o Flamengo, deu tudo certo e tal. E... Só que tinha que vir um jogador para cá, Flamengo. Aí eu, pô, fazendo minhas malas, na hora, legal, o Wellington Paulista não aceitou vir. Mas isso foi antes do final do campeonato? Não, isso foi antes. Foi no. Antes do meio do campeonato. Foi antes foi. do meio do campeonato, é. E o Edon Paulista não quis vir? Não quis vir. Aí... Mas ele explicou por quê? Não, eu quis ir pro Flamengo. Pô, estranho, né? É. Cara do que ele... ele já tinha jogado no Botafogo nessa altura? 2009, já. Já tinha jogado 2009. no Botafogo, então? É isso, pode ter sido isso. Eu quis ir pro Flamengo. Aí não teve negócio. Aí logo depois eu recebi uma proposta do América do México. Pô, América do México conta do time e tal. Eu tinha o, e tem dinheiro pra caceta, né? Eu pensava assim: pô, eu tô emprestado. O eu, eu, time que eu tiver, final do, do, do meu contrato, final do ano, eu tenho que voltar pra Alemanha. Então, para mim, independente, eu queria jogar. Aí, fechei com a América do México também, cheguei na hora, aí o Andrade, jogadores, mas os jogadores que começam a falar: pô, vai deixar o Zé embora? Não deixa embora. Vai precisar dele, a gente vai precisar dele, vai ser importante. E aí, eu lembro que num jogo contra o Vitória, no Engenhão, eu peguei e falei, eu falei, ó, oh, eu vou embora, aí os jogadores vêm aonde comigo e falam, não, você não vai embora, cara, você vai ficar aí com a gente. Aí, no vestiário? No vestiário. Tá. E aí eu falei, ah, vou ficar. Quem que veio mais, assim, incisivo pra pedir pra você ficar? O Bruno Goleira. Bruno, o Cleberson. O Cleberson também bateu E os caras que tinham um moral, né? É, o Léo Moura também. porra, Renan, fica aí, fica aí, Zé. Vai ficar aí que você vai, vai jogar, vai ser importante. E, e aí, depois veio o Andrade, né? O Andrade veio conversar comigo. Falou: pô, ó, você vai jogar comigo agora. Você vai você vai, você vai treinar aqui primeiro, 15 dias e tal. E eu vou te colocar o próximo jogo, quando você for, 5 minutos. Você vai entender, você tem, você tem que entender o que, é que é Flamengo. E Flamengo não é só bola no pé tá? O torcedor, ele quer mais de você. O torcedor do Flamengo, ele sabe que você joga pra caralho. O torcedor do Flamengo te viu no Botafogo, Zé, pra caralho. Eu, como Flamenguista, eu via você no Botafogo, eu falava, cara, um dia eu quero ver ele no Flamengo. Então, o do Flamengo, ele sabe que você joga pra casa. Agora ele quer ver outro, algo mais. Né? Aqui no Flamengo é diferente. Ele botou isso na minha cabeça, cara. Então, assim, eu, eu mudou o meu jeito de ver. Tipo assim, caralho, eu tenho que entrar dentro de campo e me matar, né? Tecnicamente, se as coisas acontecerem, é legal, mas eu tenho que mostrar para você ver que eu tô é afim, que eu quero. Cara, foi muito rápido, cara. O outro eu... jogou muito aquele muito ano. Rápido. Botafogo e depois o Flamengo jogou é. demais, mano. Eu lembro que no segundo jogo que ele já me botou de titular e, tipo, ó, pô, faz aqui um corredor aqui, chega lá com o Adriano e, e. Cara, eu peguei muito rápido as coisas. Tava pra lá e tava pra cá. Como eu é que era lá. jogar com o imperador? Cara, era bom, porque entenda, cara. Tu, eu franzininho, né? Fala, meu irmão, vou arrastar, vou arrastar dois, três. Quando eu ver que o bicho vai pegar, eu dou a bola dele, se vira, pô. <laughs> E eu tô fazendo, eu baixava a cabeça, dava um homem. Daqui a pouco eu já vi, já tava comemorando. Então, qualidade pura, né? Mas o Adriano, cara, assim, impressionante, que eu falo sempre assim. O Adriano era só força, cara. O Adriano era muita técnica. Muita técnica, né? Assim, As ações dele. Sempre que ele chegar na frente do gol, era por cima. Era do lado. Chapadona. Chapa no alto, embaixo. Então, assim. cara é diferente, né? E quando você joga um jogador desse, é, você fica melhor ainda, porque, entende, O cara não pede gol. Então, tudo que você cria, vai ter um final ali, né? E quando você joga, pô. Joguei com muito centroavante ruim, meu amigo. Já passei muita raiva na minha vida. Cara. Fazia jogadas espetaculares, o cara estava na quimba. Eu falei, meu amigo, me ajuda aí, cara. <laughs> é, é eu, Deve pô. ser duro. É. Se amarrou no corte, que eu sei, né? então já aproveita para compartilhar com o pai, com a mãe, com o cachorro, papagaio, vovó. Bota no grupo do WhatsApp e aproveita para dar o like e se inscrever no nosso canal.